have a little fun. Round one. Vai lá, caralho. Dá pra virar, hein? Ah, porra. Ah. Dá pra virar, hein? Dá pra virar. Sai fora. Ixi. Agora. Dá pra virar. Dá pra virar. Dá pra virar, caralho. Muita calma nessa hora, hein? Muita hora nessa calma. Então toma. É o cascudo, moleque. O cascudo de lei. A boca, porra! Não faz barulho aqui, não. Caralho, mano. As bicudas do Code é foda. Jogando a calminha agora, hein? Toma. Entrou. Ah, mano, não pegou, velho. Que mentira, velho. Tá foda esse socão dele, hein? Tá foda. Toma. Agora começa, hein? Bate. Toma. Ele achou que eu ia trocar de lado, eu não troquei, ele soltou a defesa, mano.